praia da cidade. Hoje. Amanhã tem a de Santorini ali. Tá disposto, amor? Vamos lá, vamos subir. Vamos subir. Começou a escadaria. Não é escada, falei pra você que era ladeira? Ah, é mole. É ladeira. Ladeira é melhor que escada, é mais fácil. Melhor. Linda vista. Ali tá a cidade de Santorini, cidade antiga. Vários cruzeiros ainda. Estamos já no outono, em outubro. Santorini ainda está bombando. Já estamos num ritmo mais lento, mais constante. O Freire tá dando uma olhada no visual para descansar. Tinha que fazer assim. Ah, deixa eu cheirar aqui esse lugar. Deixa eu ver isso aqui melhor. Era só para descansar. Mas que lindo, olha que visual, hein? Bonito, né, amor? Lindo, maravilhoso. Se tivesse uma estrada, um táxi, seria bem legal. Lá vai o navio. Lá, ó, minha família era assim, positano. Mas tinha elevador. Tinha? É, positano é essa pirambeira, mas tem o teleférico. Ah, desce, é, tem só o teleférico. Acho que eu vou montar o teleférico, eu vou ganhar dinheiro. Só pra trazer os caras descer. Quase no final aqui, ó. Chegando na cidade. Chegando na cidade. Tem a rampa com 1,90m. Tô terminando com 1,80m. Perdi 10 centímetros de altura. Barulho do jegue. O burro. Não sei como é no verão, né? O que que abre aqui. Talvez essas casinhas estejam os barzinhos, né? Não sabemos. Vamos ter que voltar no verão para descobrir. Cidade fantasma, hein, amor? É. Mas a cidade em si não tem... Não tem muitas opções aqui, restaurantes, né? É mais... São os Airbnbs, os hotelzinhos. Um cachorro bravo ali. Corre, filha! Valeu a caminhada, valeu a subida, hein? Valeu. Ó, com fome. Mas olha, olha o passo que a gente vai ver. Olha, olha a loucura que a gente tá fazendo. Estamos atravessando de bote aqui, de Tirácia para Oia, só para olhar a Oia e para ir para Santorini ali. São 2 milhas e aqui estamos nós, com o nosso prosequino, nosso botinho. Estou em estado de choque, porque Santorini é isso mesmo que falam. Caraca, que visual! É muito alto a visão daqui de cima.
é de impressionar mesmo. E você só vê os hotéis com as piscinas, né, de borda infinita pro mar. Ali embaixo estão os cruzeiros. Ó, tem vida mais barata, mas não presta não. Gente, o nosso barco tá lá do outro lado da baía. Tá do outro lado, vou mostrar aqui, ó. Olha aquele fundinho ali. Ali, ó, aquele branquinho ali, ó, onde tem um zigue-zague ali. Nosso barco tá ali. A gente atravessou de bote, depois pegamos um táxi. Agora tem um veleiro ali na frente do navio, meio que tá parado. Mas olha, que vista, gente. Olha isso, olha as piscinas ali embaixo. E aí todo mundo passa e fala o quê? Um corgi! É um corgi! É um corgo! Um corguinho! Olha isso! Olha que lugar maravilhoso! Olha só! Tinha que gravar isso aqui porque a Thaisa queria fazer a foto tradicional. Claro. De Santorini. Telhadinho azul. Telhadinho azul, Santorini. De morar de barco, hein, amor? É, você já leva a sua casa, mas não. Você chega de malinha. É andar nessas ruazinhas todas. E cada escadaria. Verdade. A vantagem do barco é essa, você não fica carregando mala, não. Não carrega mala, não fica preocupado com o horário que o avião vai sair, que o ferro vai sair. Né, amor? Você come na sua casa, você dorme no seu travesseiro, você faz seu horário. É muito melhor. Não, e ainda você escolhe o seu quintal de casa, hein? Exatamente. E a cidade também. E a cidade, olha. Chegamos em... Oia! Mas se diz Ia. Simplesmente a melhor vista de Oia. Oia é mais bonito. Hein, amor? Eu falei porque a cidade chamava Oia. Por isso, amor. Olha só. É lindo. Olha só que lindo. Gostou de Oia? Tô gostando. Ia. Eu já estou. Ia. Já está? Já. Tô impressionado com o tanto de gente. Pois é. As férias acabaram, a gente tá em outubro e tá lotado ainda. Chique, hein, amor? Carrega a mala.
essa escadaria toda aqui, ó. Hein, amor? Oi? Bem chique. Liso, super liso. Let you go. This is not for me. This is all for you. It is not my fault. I did what I could. Esse é os bastidores. Os bastidores de Santorini. Cheio de cocô de dos burricos. Dos burros, né? São os bastidores aqui, ó. Tem pessoal que sobe de burro, de cavalo. Vamos despedindo daqui de Ia e Tira. Essa ilha de Santorini linda. Nossa, que passeio! Foi maravilhoso, maravilhoso conhecer ali a cidade de Tira e Ia, que é Santorini. Fica bem aqui na frente e a gente está deixando aqui Tirácia, que é essa outra ilha aqui da frente. E estamos indo dormir numa ancoragem que fica aqui nas costas de Santorini, na parte sul. E amanhã a gente está saindo cedo para Milos. Uma que é boia, né? Que é pago, a gente tá indo para essa outra ancoragem, que é ancoragem livre, não paga nada, é raso, né? Tem fundo de areia, então é para lá que a gente tá indo. Don't go breaking my heart just because I broke yours. It wasn't my fault. Don't say this is the end when we know there is more. O pessoal tá ali em cima, vendo o pôr do sol. Lotado ali em cima. Todo mundo olhando o pôr do sol dali de cima. E a gente tá olhando o pôr do sol daqui. Da nossa casa. Chegamos bem na hora, hein? Ó! Oh, se tivesse cronometrado, não teria dado tão certo, né, mozão? Não. Olha. Olha. Cidade de. De Olha. De Olha é bonita, hein? Bonito, Santorini, né? É lindo, hein? Maravilhoso. Caramba. Isso é pra fechar com chave de ouro o dia de hoje, hein? Agora é só um macarrãozinho, alguma coisa pra encher a barriguinha, né? E um vinho. E um vinhozinho pra comemorar. Valeu muito a pena. Bom dia, Santorini. Bom dia. Aqui está Santorini. Cadê Santorini? Pra caramba essa ancoragem. Um swell forte. Forte mesmo. A gente só balançou aqui. A gente tava tão cansado, que a gente conseguiu dormir um pouco, mas balançou demais, demais. A gente tá saindo agora por volta de umas 7:30 da manhã. Estamos indo em direção a Milos, que são um pouquinho mais de 50 milhas até lá. E o dia tá amanhecendo um pouco mais tarde, escurecendo um pouco mais cedo, então a gente quer chegar de dia lá ainda, umas 4 e pouco, 5 horas da tarde. E aproveitar o ventinho que vai estar bom. Provavelmente a gente deve pegar um vento, um travessa. Então, tomar café. Até lá. E no próximo episódio, vamos te levar para uma ilha que já foi esconderijo de piratas.
Não perca, esse vídeo está imperdível.